1984. Art. 13. O resultado, de que depende a existência do crime, somente é imputável a quem lhe deu causa. Considera-se causa a ação ou omissão sem a qual o resultado não teria ocorrido. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Superveniência de causa independente, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. 1. A superveniência de causa relativamente independente exclui a imputação quando, por si só, produziu o resultado. Os fatos anteriores, entretanto, imputam-se a quem os praticou. Incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Relevância da omissão, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Segundo, a omissão é penalmente relevante quando o omitente devia e podia agir para evitar o resultado. O dever de agir incumbe a quem, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. A. Tenha por lei obrigação de cuidado, proteção ou vigilância, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. B. De outra forma, assumiu a responsabilidade de impedir o resultado, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. C. Com seu comportamento anterior, criou o risco da ocorrência do resultado, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Art. 14. Disse o crime. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Crime consumado, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. E, consumado, quando nele se reúnem todos os elementos de sua definição legal, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Tentativa, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Segunda, tentado, quando, iniciada a execução, não se consuma por circunstâncias alheias à vontade do agente, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Pena de tentativa, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Parágrafo único. Salvo disposição em contrário, pune-se a tentativa com a pena correspondente ao crime consumado, diminuída de 1 a 2/3, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Desistência voluntária e arrependimento eficaz, redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Art. 15. O agente que, voluntariamente, desiste de prosseguir na execução ou impede que o resultado se produza, só responde pelos atos já praticados. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Arrependimento posterior, redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Art. 16. Nos crimes cometidos sem violência ou grave ameaça à pessoa, reparado o dano ou restituída a coisa, até o recebimento da denúncia ou da queixa, por ato voluntário do agente, a pena será reduzida de 1 a 2/3. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Crime impossível, redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Art. 17. Não se pune a tentativa quando, por ineficácia absoluta do meio ou por absoluta impropriedade do objeto, é impossível consumar-se o crime. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Art. 18. Disse o crime. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Crime doloso, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. E doloso,
quando o agente quis o resultado ou assumiu o risco de produzi-lo, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Crime culposo, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Segunda, culposo, quando o agente deu causa ao resultado por imprudência, negligência ou imperícia, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Parágrafo único. Salvo os casos expressos em lei, ninguém pode ser punido por fato previsto como crime, senão quando pratica dolosamente, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Agravação pelo resultado, redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Art. 19. Pelo resultado que agrava especialmente a pena, só responde o agente que o houver causado ao menos culposamente, redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Erro sobre elementos do tipo, redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Art. 20. O erro sobre elemento constitutivo do tipo legal de crime exclui o dolo, mas permite a punição por crime culposo, se previsto em lei. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Discriminantes putativas, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Primeiro, é isento de pena quem, por erro plenamente justificado pelas circunstâncias, supõe situação de fato que, se existisse, tornaria a ação legítima. Não há isenção de pena quando o erro deriva de culpa e o fato é punível como crime culposo. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Erro determinado por terceiro, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Segundo, responde pelo crime o terceiro que determina o erro. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Erro sobre a pessoa, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Terceiro, o erro quanto à pessoa contra a qual o crime é praticado não isenta de pena. Não se consideram, neste caso, as condições ou qualidades da vítima, senão as da pessoa contra quem o agente queria praticar o crime, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Erro sobre a ilicitude do fato, redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Art. 21. O desconhecimento da lei é inexcusável. O erro sobre a ilicitude do fato, se inevitável, isenta de pena, se evitável, poderá diminuí-la de 1/6 a 1/3. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Parágrafo único. Considera-se evitável o erro se o agente atua ou se omite sem a consciência da ilicitude do fato, quando lhe era possível, nas circunstâncias, ter ou atingir essa consciência. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Coação irresistível e obediência hierárquica. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Art. 22. Se o fato é cometido sob coação irresistível ou em estrita obediência à ordem, não manifestamente ilegal, de superior hierárquico, só é punível o autor da coação ou da ordem. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Exclusão de ilicitude. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Art. 23. Não há crime quando o agente pratica o fato. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. E em estado de necessidade, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984.
Segunda, em legítima defesa, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984, vide a DPF 779. Terceira, em estrito cumprimento de dever legal ou no exercício regular de direito, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Excesso punível, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Parágrafo único. O agente, em qualquer das hipóteses deste artigo, responderá pelo excesso doloso ou culposo, incluído pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Estado de necessidade. Art. 24. Considera-se em estado de necessidade quem pratica o fato para salvar de perigo atual, que não provocou por sua vontade, nem podia de outro modo evitar, direito próprio ou alheio, cujo sacrifício, nas circunstâncias, não era razoável exigir-se. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Primeiro, não pode alegar estado de necessidade quem tinha o dever legal de enfrentar o perigo. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Segundo, embora seja razoável exigir-se o sacrifício do direito ameaçado, a pena poderá ser reduzida de 1 a 2/3. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984. Legítima defesa. Art. 25. Entende-se em legítima defesa quem, usando moderadamente dos meios necessários, repele injusta agressão, atual ou iminente, a direito seu ou de outrem. Redação dada pela Lei nº 7.209, de 11 de julho de 1984, vide a DPF 779. Parágrafo único. Observados os requisitos previstos no caput deste artigo, considera-se também em legítima defesa o agente de segurança pública que repele agressão, ou risco de agressão à vítima mantida refém durante a prática de crimes, incluído pela Lei nº 13.964, de 2019, vide a DPF 779.